Deusa Bastet. Conheça a deusa gata egípcia. Na mitologia egípcia, Bastet, que é uma palavra grega para gato, é uma divindade solar, deusa da fertilidade, além de protetora das mulheres. Também tinha o poder sobre os eclipses solares. Ela possuía um corpo de mulher e uma cabeça de gato, podendo à noite se transformar completamente em homem. Também tinha poder sobre os outros gatos, os quais por sua vez tinham um papel muito importante na época, pois afastava infestações de pragas e serpentes do mal. Para os egípcios, os gatos eram membros da família de Bastet e por isso eram tratados como próprios deuses. A mitologia egípcia não é mesmo muito interessante?